É, galera, estamos aqui na parte 3 da nossa gameplay Cat Mario. Comigo, a pessoa mais paciente do mundo, só que não. Pula em cima do super-herói, aí vem aqui, ó. Deixa eu lembrar que você faz... Ah, tá. Pisa em cima dele. Ah, é. Tinha esses lasers também, né? Já sei, galera, já sei. Vem aqui, ó. Em cima do super-herói, tem que cair aqui embaixo. Aí os lasers não vai te atingir. Ah, que difícil, velho. Vamos lá. Boa. Agora vem os lasers. Cadê os lasers? Ah, que raiva, galera. Ó, empurra ele pra cá. Opa. Empurra pra cá, vai. Poxa, chegamos tão perto. Vamos lá, galera. Mata o super-herói e morre. Vamos lá. Aqui. Mata o super-herói. E... poxa, é difícil. Ai, que eu não faço pra ser bom no YouTube, hein? Vai. Mata o super-herói. Ah! Vamos lá, galera. Agora eu vou conseguir. Brrrr. Morri. Tá, calma. Ainda tô com menos 40. Cara, eu não vou chegar a menos 100, não, né? Possivelmente eu vou. Ah, moleque, consegui. Aí, espera. Como? Vamos lá. Não foi embaixo, mas tudo bem. Eu dou um jeito, né? Peraí. Opa, beleza. Aí, pulei os lasers. Subo aqui. Mano, eu preciso matar esse bichinho ali, ó, no, perto do mastro. Eu preciso desse casco aqui. Oh, boa. Boa, galera. Terceira fase concluída. Ai, vamos pra esse castelinho agora, né? Seria o mais difícil. Olha a musiquinha, que maneiro. Vamos. Ah. Tá bom. É uma área nova, né? Ainda não tô acostumado. Vamos. Boa. Boa. Opa. Aí, é boa. Eita. Ah, que ferrou, galera. Lamento, mas... morri. Vamos lá. Pula esse rato gigante. Chega aí. Aperta esse botão. Ah... pô, galera, vamos lá. É difícil. Como? Tá bom, vamos lá. Pula esse rato gigante. Pula direito dessa vez. Aperta o botãozinho. Chega aí. Não morre. Não, boa. Pula. Ai, droga. Vai. Já era, galera. Vou morrer de novo. Pela mesma causa de antes. Bora lá, galera. Que isso, galera? Como? Ai, como eu odeio lava.
acontece se a gente não apertar esse botãozinho? Vamos deixar ele não apertado. Ah, entendi. O negócio fica gigante, não dá pra passar. Menos 50, não é possível. Vamos lá, galera. Vamos lá. Aperta o botãozinho. Pula o rato. Aqui, ó. Boa! Ah, que raiva! Pera aí, galera. Eu vi um negócio lá. Acho que não é pra apertar esse botãozinho aqui. Deixar ele de lado. Temos que nos virar aqui mesmo. É, galera. Infelizmente, eu fico por aqui. Vou pra parte... É, a parte 4, né? Acho que é a parte 4. E se eu não tiver com preguiça, eu vou colocar os links todos aí. Falou, galera. Fui.